Fala pessoal, bem-vindos a mais um Super Fácil. E hoje o nosso assunto tem a ver com... Isso mesmo, vídeo porteiro. Eu tô aqui com o modelo de vídeo porteiro com monofone IV4010. É isso mesmo, esse modelo aqui você tem um vídeo e tem um módulo interno também com câmera. Então, interfone com câmera, né? Você sabe instalar? Pois é, eu vim instalar esse modelo aqui para vocês verem que é super fácil, né? Se você ainda não é inscrito no nosso canal, gosta de tutoriais de instalação, vai aqui embaixo, se inscreve, ativa também o sininho das notificações e deixa um like para mim nesse vídeo aqui. Vamos lá, que o super fácil tá show de bola! Bom pessoal, recebi esse vídeo porteiro aqui da marca Intelbras. Eu achei muito legal, ele tem algumas funções interessantes. Ele consegue acionar duas fechaduras, achei isso muito legal. Você tem um portão social e um motor de portão, você tem como acionar ele aqui também, ó, pela fechadura 1 e fechadura 2. E também dá pra pôr uma câmera externa sem ser a câmera dele. Você tem uma câmera e tem uma outra câmera também que tudo comanda aqui dentro, aqui, tá? Ele é interessante também que tem como você conectar uma central para armazenar também a imagem dele. Achei show de bola. E tem uma função chamada Siga-me, que você habilita ela para você receber no seu celular aí as chamadas, para você ver quem tá chamando lá no seu celular, você tem como atender a pessoa pelo aplicativo. Então, a Intelbras partiu na frente com essa ideia aqui. O método de instalação do vídeo porteiro, gente, é a mesma coisa de instalar um interfone comum. Você tem no interfone comum o positivo e o negativo, a transmissão de áudio. E no nosso vídeo porteiro, a mesma coisa, porém tem o acréscimo da transmissão de vídeo com positivo e negativo. Ou seja, vamos para a prática que você vai entender, tem diagramas, tem tudo para te ajudar a instalar. Se você comprou um desse e está querendo instalar, é agora. Se você não comprou um desse, mas tem um cliente querendo instalar depois, já aprende de uma vez e sabe onde é que você vai procurar, hein? Vamos lá para a parte prática que ficou muito bom, vamos lá. Ok pessoal, então tá aqui o nosso modelo. Aqui é um vídeo porteiro da Intelbras, modelo IV4000, na verdade, o HS. Esse modelo aqui, ele é o módulo interno, tá, de atendimento. E esse aqui é o módulo externo, né, o vídeo porteiro, onde é que fica lá na rua. E agora, eu vou mostrar pra você como é que você faz a conexão dele e depois a configuração dele. Gente, primeira coisa que eu já tenho pra dizer pra vocês, é muito simples e esse tutorial aqui vai ajudar bastante vocês. Vou abrir. Lembrando, gente, olha aqui, ó, esse modelo aqui atrás, ele tem vários parafusos, só que a gente não se preocupa com esse parafuso aqui de trás, não. Só existe um parafuso que a gente tem que se preocupar, esse parafuso de baixo aqui, ó. Vou abrir ele aqui rapidinho pra gente, ó. Ok, guarda sempre o parafuso em algum lugar acessível, né, que você vai ver esse parafuso depois. Para abrir, aqui ó, o módulo é muito simples, você desloca ele e faz um leve aqui em cima, ele vai agarrar um pouquinho, ó. Aí você vai fazer um leve e você consegue deslocar ele, ó. Pronto. Você puxa ele para cima e você consegue deslocar. Então aqui dentro nós temos os bornes de alimentação, né, de áudio, vídeo, né, DVR, alarme e também alimentação de energia. Você pode alimentar esses módulos tanto com 12 volts através de uma fonte, só que não vem fonte, então você teria que comprar uma fonte, né, separadamente, ou você pode alimentar com 127 volts aqui do lado, até 220 volts em duas fases ou fase neutra. Também dá para alimentar aí, esse módulo alimenta por esses bornes verdes aqui, né, por esse contatinho verde, tá? Então é só isso que a gente precisa de imediato para a gente ligar ele. Daqui a pouco eu mostro o esquema de ligação dele e alguns detalhes de configuração. O módulo interno, ele tá aqui, ó, é muito simples também. Aqui, ó, você vai fazer um deslocamento muito simples da plaquinha, que ó, a plaquinha ela é de correr, então você vai tirar ela aqui. E aí você tem uma legenda aqui, ó, né, de todos os detalhes, né, onde é que o borne 1, o que é que significa, que é a linha de telefone, vídeo 1, vídeo 2, áudio. Esses detalhes aí a gente vai aprendendo devagarinho. E o bom desses bornes aqui, que eu achei interessante, é a conexão aqui. Você tem como, ó, colocar uma chavinha de fenda aqui, ó, e aí você tira esse borne fora, tá vendo? Você faz uma simples alavanca, e aí, ó, você pode conectar o cabo nele, retira ele, né? Esse aqui é o de dados, que a gente vai conectar ao de vídeo, e esse aqui vai ser o nosso de entrada de energia. Eu não vou usar fonte, tá, gente, de corrente contínua aqui, fonte de 12 volts, eu vou ligar diretamente na rede de 127 volts no nosso borne aqui. Então, ó, primeira coisa que a gente tem que fazer é interligar um no outro. Para isso, a Intelbras recomenda utilizar um cabo de rede. O cabo de rede, ele é 4 vias paralelas, no caso, 8 cabos, né? Então você vai usar só 4 cabos, vai usar só 2 vias
deles. E uma coisa interessante para a gente ligar é que até no manual da Intelbras mesmo, ele pede a gente para seguir uma sequência de ligação para ficar mais fácil para você. Aqui a gente tem, ó, nos bornes, é muito simples esse borne, vou deixar esse módulo aqui, ó, separado por enquanto, e vou mostrar a ligação primeiro no nosso módulo externo, tá bom? Eu vou usar aqui, ó, as cores vermelha e verde, e os pares dele, branco com verde e branco com vermelho, tá bom? Então, ó, o Chuck vai dar um zoom pra gente aqui, ó. De acordo com o nosso diagrama desse aqui, eu tô falando que o vídeo e o áudio, eles estão nos canais 1, 2, 3 e 4. Lembrando que o vídeo positivo e negativo positivo e o áudio negativo e positivo. Tá, gente? Então, ó, o vídeo negativo tá no 1. Eu vou escolher pra cor de vídeo, a cor verde. E o negativo vai ser o branco com o verde. Então, ó, vou conectar aqui. Deixa eu só passar ele aqui por baixo. Importante a gente saber isso pra depois a placa fechar, né? Então, ó, vou passar ele aqui por baixo. Bom? Então eu vou usar, ó, no primeiro borne, no borne 1, que nem tá falando aqui, ó, vídeo negativo, né, o polo negativo do vídeo, eu vou usar a cor verde e branco, tá bom? Então, vamos colocar aqui, é muito simples, você aperta e coloca ele aqui dentro, ó, ele já travou. Então você aperta e coloca, é muito simples, quer ver? Vou pôr o verde aqui, que vai ser o positivo do vídeo, ele é no borne número 2, tá? Também é um conector de engate rápido, muito simples, aqui, ó, apertou. Colocou ele aqui, pronto. E vocês podem perceber que não tem muito segredo nesse tipo de conexão, não. Para o nosso áudio, aqui tá falando aqui, ó, áudio negativo tá no 3 e o positivo tá no 4. Então, ó, vou usar para negativo também, mais uma vez, o branco com vermelho. Então, vou no borne 3 aqui para conectar o nosso áudio. O vídeo foi na cor verde. Isso, ó. Gente, eu vou disponibilizar um diagrama também de ligação aqui com o que a gente está utilizando, com as mesmas cores aqui, para facilitar para você também. Daqui a pouquinho eu disponibilizo o diagrama, tá? E agora, o nosso vermelho é o positivo do áudio. Então ele está no canal 4. Ok. Então, gente, aqui está conectado. Você pode ajustar o cabo aqui dentro, da melhor forma que você achar, né? Aqui, ó. Um bom ajuste aqui. Estica. Ok, beleza, tá ajustado aqui. Bom, pessoal, então recapitulando aqui como é que ficou o nosso diagrama de ligação do módulo externo até agora. Ó, o cabo de rede, né, o cabo LAN chegou, e eu utilizei aqui 4 vias do cabo LAN, tá? Então eu utilizei as cores verde e vermelha. Então eu utilizei no borne 1, para o vídeo nosso, como negativo, eu utilizei a cor verde com listras brancas. Então verde e branco tá aqui no 1. A cor verde, sem listras, ficou para o positivo do vídeo, que eu conectei no borne 2. Já para o áudio, eu conectei a cor vermelha. No negativo do áudio, que está no borne 3, eu conectei aqui o cabo vermelho com listrinhas brancas. E o cabo 4, né, no borne 4, eu utilizei o cabo vermelho para o positivo do áudio. Então, gente, muita atenção nesse diagrama de ligação aqui, que nós vamos interligar agora lá no módulo interno. Agora, você tem que alimentar a outra ponta lá no nosso módulo interno. Então, vou separar aqui, vou colocar ele de lado. E aí, mais uma vez, já que vai pôr um zoom pra gente aqui, ó, no módulo interno nosso. Ok? Esse módulo interno nosso, eu já desloquei aqui, ó. Esse aqui, ó, infelizmente, ele não é de engate rápido. Ele é de parafuso, né? Então, você tem que abrir os parafusos e colocar. Só que aí, uma observação que eu errei aqui e gostaria que vocês prestassem muita atenção. Diferente lá dos bornes 1, 2, 3 e 4, esse aqui já começa em outros bornes. Por exemplo, o vídeo 1 aqui tá falando que ele tá no 3 e no 4. E o áudio 1 já tá no canal 7 e 8. Então a gente tem o vídeo 2, seria uma segunda câmera, e tem o áudio 2 também para uma segunda câmera. Como a gente está instalando ele apenas com a câmera dele, não tô colocando câmera adicional, a gente vai utilizar os bornes 3 e 4 para vídeo 1 e o borne 7 e 8 para áudio 1. Só que tem um detalhe, lá a gente conectou primeiro o negativo de cada um, né? Lá no caso tá 1 e 2 é o vídeo, só que 1 é o negativo. Aqui tá invertido, aqui começa com positivo e depois negativo. Então esse detalhe você tem que observar. A gente usou lá pro vídeo, ó, a gente usou a cor verde no vídeo. Então, tá falando que o meu borne 3 é do vídeo 1. Então aqui no borne 3, ele é o positivo do vídeo 1. Então o positivo tá na cor verde, não verde e branco. Então vem cá no meu conector aqui, ó. Coloco no borne 3, olha lá, e aí a gente vai fechar aqui, ó. Ok, você confere se ele tá travado, tá? Então ele travou. Agora, ó, o borne 4 é o negativo do vídeo 1. Então a gente vai pôr aqui no borne 4 o branco com verde, que é utilizado para o negativo, tá?
Ok. Então tá, o 3 e o 4 é o vídeo 1. Cores verdes estão saindo lá do nosso vídeo. Agora, áudio 1 tá no canal 7 e 8. 7 é positivo, 8 é o negativo do áudio 1. Então a gente pula o Born 5 e 6, que ele é do vídeo 2, e vem cá no 7 e no 8, lembrando que o 7 é o positivo. Então tem que ser a cor vermelha sem ser o vermelho e branco, ó. 5, 6, 7, aqui, ó. Então, aqui que eu tenho que estar conectando ele, ó. O canal 7 é o positivo do áudio. E o canal 8 é o negativo do áudio, então também... Muito simples, é o vermelho com branco. Bom pessoal, aqui então agora eu vou mostrar a continuação do nosso diagrama ligando o módulo externo no módulo interno. Para o nosso, para a conexão de vídeo 1, a gente está utilizando o cabo verde para vídeo e o vermelho para áudio, certo? Então aqui a gente vai utilizar os bornes 3 e 4 para vídeo. Lembrando que o born 3, ele é para entrada de vídeo positivo, então nós vamos utilizar o cabo verde. E o born 4 é para entrada de vídeo negativo, vamos utilizar o verde com listrinhas brancas. E a próxima conexão nossa é bem simples também, vamos conectar o áudio, que é a cor vermelha que a gente escolheu. Vamos conectar o cabo vermelho para o positivo do áudio no born 7. E vamos conectar o cabo vermelho com listrinha branca no born 8, que é para o negativo do áudio. Até então, a nossa ligação do módulo externo com o módulo interno, a rede de dados, está completa nisso aí, beleza? Então, pessoal, está conectado aqui, né, no nosso, na nossa régua de Born aqui, nosso conector. E ele tem a opção também de ligar o telefone na linha 1 e 2 aqui, que é para caso da função Siga-me, que é uma opção de você atender esse interfone, né, esse vídeo porteiro pelo seu celular. Tá? Mais detalhes eu vou deixar na descrição do vídeo. E também ele tem para áudio... para vídeo 2 e áudio 2, que no caso seria outra câmera, você trabalha com as conexões aqui. Isso aí eu recomendo você a ler o manual. Uma coisa que eu não falei até agora é que sempre leia o manual, tá, gente? Aqui, ó. Então agora é só conectar o nosso Born aqui dentro. Então a alimentação aqui tá ok, tá tranquilo. Essa aqui, ó, é o conector de saída, um RJ11, que vai para o nosso fone, né? Então deixa ele aqui já de uma vez, já tá conectado. E aqui ficou a nossa alimentação elétrica, tá? Então você observa sempre como é que ele tá pedindo alimentação elétrica aqui, ó. No nosso caso aqui, que eu vou alimentar com 127 volts, ele tá falando para mim aqui, ó, no contato 13, 14 e 15, que no caso são esses Borns aqui, ó. 13, 14 e 15, ele está pedindo neutro, aterramento no meio e a fase, né, no número 15. Então vou entrar com neutro, aterramento e a fase aqui nesses três bornezinhos e vou conectar ali. Aqui assim tem um diagrama mostrando como é que é a ordem de conexão. Vou conectar rapidinho aqui, aguenta aí. Ok, de volta então aqui, ó, como está pedindo a sequência nossa, neutro, terra e a fase dentro do nosso borne aqui. Lembrando que eu estou usando 127, então aqui, ó, é só a gente conectar aqui dentro. Ok, perfeito. Então, faltou a gente colocar a tampa aqui. Deixa eu tirar aqui rapidinho. Ainda bem que aqui é fácil de fazer. A gente tá o acabamento, né? A fixação, gente, pode ser feita tanto A fixação pode ser feita tanto em parafuso e bucha, quanto também em caixinha, tá? Se eu tiver uma caixinha 4x2, então ela pode ser feita dessa forma. Aqui, gente, ó, mais uma vez, confere o aperto, vê se os cabos não estão soltando, porque isso tudo dá mau contato. E aí, ó, vamos conectar diretamente. Nosso módulo interno está alimentado, a energia nele também, lembrando que está tudo desligado, não liguei o disjuntor ainda. Ok? E aí aqui é muito simples também para a gente fazer primeiro contato nosso aqui, ó. Botou tampinha, já pode ir lá e parafusar ele na parede. Ok? Tampinha firme. Vou virar esse módulo aqui. Esse aqui vai ser o nosso módulo. Vou jogar o cabo de rede para cima, para diferenciar pra gente. E deixar o de alimentação elétrica para baixo. Ok, nosso módulo interno tá montado. Aqui também já tá no jeito. O que tá faltando aqui é a sua alimentação elétrica, tá? Então eu vou colocar aqui. Aqui tá pedindo para mim uma sequência de fase, aterramento e neutro nessa sequência. Então eu vou abrir aqui e vou colocar fase, aterramento e neutro. E já volto. Ok, então fase, neutro e terra alimentado dentro do nosso bloco aqui, muito simples também. E aí agora, dá o acabamento final aqui que a gente põe a plaquinha por cima, trava ela aqui e põe o parafuso aqui embaixo que a gente tirou já. Viu, pessoal? Não tem muito segredo. Ah, uma coisa legal antes de eu pôr essa plaquinha aqui, deixa eu voltar com ela aqui rapidinho. Existe aqui, ó, põe, dá um zoom pra mim aqui, tia, por favor, a regulagem da câmera, tá? Aqui, ó, regulagem da câmera
você joga o ângulo dela, você instala muito alto, muito baixo, você tem como regular o ângulo, o ajuste da câmera aqui dentro. Então eu achei muito interessante isso também, é importante a gente saber desses detalhes aqui. Ele vem com uma configuração de fábrica, existe dois dippers, né, que é dois blocos de dipper aqui, é o S1 e o S2. Ele vem com configuração de fábrica, então é importante você ler o manual para ver algum ajuste, por exemplo. Você quer colocar uma botoeira, quer colocar ela abrindo uma fechadura. Importante aqui também a gente saber que os outros canais tem como você ligar um DVR, um alarme, tem como você colocar um relé, normalmente aberto, normalmente fechado, no caso de abrir um portão, né, alguma coisa assim. Para pôr uma fechadura também, para abrir uma fechadura elétrica. É, você põe também uma botoeira para abrir também a fechadura elétrica, faz o fechamento, né, do contato da fechadura para abrir através de uma botoeira, aquele pulsador de campainha. Então tudo tem dentro desse bloco aqui, o controle principal ele fica aqui dentro. E também pode ser alimentado com 12 volts, que nem eu já falei, tá? Isso aqui, ó, é aqui dentro do nosso módulo externo. A outra câmera também, né, para conectar uma segunda câmera, aí você leva direto no nosso módulo interno aqui e faz todo o comando através desse aqui para a câmera 2, tá? Vou fechar aqui, vou colocar o parafuso. Uma coisa interessante que vocês têm que saber enquanto eu vou fechando aqui, eu vou dando um toque para vocês. Esse parafuso aqui, depois dele acionado, do interfone funcionando, se alguém for violar esse módulo externo querendo entrar na sua casa, assim que ele retira esse parafuso aqui para abrir ele, né, viola, ele dispara o alarme nesse módulo interno aqui. Então ele, se a pessoa tentar abrir aqui, é como se ela não estivesse apertando o botão aqui e na sua casa, tá? Então isso aqui é muito importante você saber por questão de segurança. Não tem como a pessoa abrir isso aqui se ele estiver ligado, não tem como ela abrir e acessar a sua casa, tá bom? Então ele aciona o alarme assim que a gente monta ele. Tá fechado, tá parafusado, agora eu vou ligar o disjuntor aqui e vamos testar ele. Aguenta aí. Ok, tá energizado, cabeamento. Lembrando, gente, é sempre bom, né, o cabo de dados, né, de comunicação tá passando separadamente do de energia, tem que ter um duto para cada um, isso é recomendação. Então ele tá energizado, já dá para ver um LEDzinho aqui que acendeu, a gente chamando ele tem que tocar aqui, vamos ver. Ah lá, e assim que ele já chama, você não precisa tirar do gancho, ó lá. Você passa a mão na frente dele, ó lá, ele já aparece a imagem sem você tirar do gancho. Aqui você tem como ajustar brilho, cor, volume, o tipo de toque. Você configura da melhor forma você. Você pode aumentar o volume do toque, diminuir. E o negócio é o seguinte, ó. Ele fica chamando. Enquanto a pessoa tá aqui na frente, ele continua chamando. Agora, na hora que você sai da frente dele, aí espera um pouquinho e ele para de chamar. Quer ver, ó? Ok, então a gente viu que ele já parou de chamar, né? Ele, assim que sai alguém da imagem aqui, ele já para de chamar lá dentro da casa e ele já desliga também o interfone. Gente, isso é a configuração mais simples, você tem que ler o manual sempre para procurar a melhor configuração para você. Cada instalação é um tipo. Aqui, se você quiser ligar mais um monofone, nesse modelo aqui, ele aceita até 4 extensões, se eu não estou enganado. Beleza? Bom, pessoal, uma pequena correção, eu tava lendo aqui no manual dele, importante demais você sempre ler o manual, que nem ensinei uma configuração básica aqui apenas com um fone, né, um vídeo, né, fone, que é o módulo interno, mas também você pode adicionar fechaduras, motores, a botoeira de portão, tem tudo como você interligar, você tem que ler o manual para esses detalhes e outras configurações também que dá para fazer aqui, utilizando a função SIGA e tudo. Então, leia o manual sempre antes de instalar, não confia só no tutorial não, você tem que ler o manual e entender o que você tá fazendo, tá, gente? E outra coisa, ele aceita sim, corrigindo aí, né, 2 módulos de vídeo interno e até mais 3 extensões de áudio. Então você pode colocar um módulo de vídeo mais 4 extensões de áudio, 4 fones só, ou pode colocar 2 módulos de vídeo e mais 3 extensões de áudio, que esse módulo externo ele suporta sim. Então, gente, você tem uma infinidade de coisas para fazer com ele, e eu achei muito interessante, eu gostei muito desse modelo, já instalei aí de outras marcas, só que eu achei que esse modelo aqui ele ficou bem mais intuitivo, muito mais fácil de instalar. Beleza? É isso aí então, super fácil de hoje fica por aqui. Não esquece de deixar seu like pra mim nesse vídeo se você tiver gostado, não. Um grande abraço e até a próxima.